Fala, meu lindo, minha linda! Bom dia para você, bom dia para sua casa, para sua família e que o dia de hoje seja um dia maravilhoso, abençoado. Você sabe que nossas palavras, elas têm poder. Então, quando você está começando o dia, é importante que você declare sobre o seu dia. Portanto, aproveite agora que está começando o Bom Dia Esperança e já declare: meu dia vai ser abençoado, meu dia vai ser um dia de vitória, de milagre, de conquistas. Afinal de contas, a nossa palavra, quando utilizada de maneira sábia, inteligente, nós teremos colheitas extraordinárias através da nossa palavra. Eu não sei você, mas eu quero que o dia de hoje seja um dos melhores dias da minha vida, que haja respostas dos céus, milagres extraordinários, e é assim que a gente começa o Bom Dia Esperança, com essa alegria, com essa fé de que tudo vai dar certo. Mas escute isso e não me leve a mal. Há uma frase que diz que Deus não nos prometeu a ausência de tempestades, mas Ele nos prometeu paz no meio delas. Eu não sei como você entende, como você enxerga isso. Aparentemente é algo muito difícil, porque quando a gente está numa circunstância de caos, de dificuldade, a primeira coisa que foge do nosso coração rapidamente é a paz. Mas, porém, todavia, para nós que cremos em Deus, há uma esperança. Alguém vai dizer que quando nós professamos a nossa fé, basicamente é como se nós tivéssemos uma muleta, é assim que eles dizem, é como se você tivesse uma muleta para não encarar a vida de fato como ela é. Mas não é sobre isso, sabe? Quando nós temos a nossa fé em Deus, a gente não ignora o que está acontecendo na vida, porém, nossa perspectiva sobre ela é bem diferente. Olha esse texto, Marcos, capítulo de número 4, versículo de número 39, diz o seguinte: e ele, levantando-se, repreendeu o vento e disse ao mar: aquieta-te, vento, aquieta-te, mar, e houve uma grande calmaria. Bom, esse texto aqui é Jesus dormindo no barco enquanto uma tempestade acontecia. Quando a tempestade está acontecendo, os discípulos ficam desesperados e correm para Jesus que está no barco, sacodem ele. Quando ele acorda, então ele primeiro repreende os discípulos falando que eles não tinham fé. E após isso, ele acalma o vento e a tempestade. E obviamente, o milagre que nós lemos é exatamente esse. O mar tempestuoso muda para um mar calmo, porque alguém, no meio da tempestade, repreendeu o vento e as ondas. E claro, não é algo que a gente consiga imaginar com facilidade, porque a gente que é ser humano, a gente trava no dia difícil. Mas se ao invés de travar, a gente correr para Cristo e pedir socorro, auxílio, Ele é o único que tem o poder para fazer todas as coisas. Só tem uma coisa nessa receita que a gente precisa ter, e se não tiver, o negócio vai ficar ruim. Qual é? Ele precisa estar no nosso barco. Ele precisa estar na nossa embarcação. Se ele estiver na nossa embarcação, então a gente pode descansar na mesma medida que ele descansa enquanto a tempestade acontece. E eu quero te dizer mais uma coisa. Bom, se ele não estiver no barco, o que você faz? Aí, meu lindo. Bom, se ele não estiver no barco, aí o negócio vai apertar ainda mais. Você vai ficar talvez ainda mais desesperado. Mas eu tenho uma boa notícia para você. A boa notícia é porque os mesmos discípulos que um dia viveram uma tempestade com Jesus dentro do barco, também viveram uma tempestade com Jesus fora do barco. Em uma outra história, a Bíblia nos conta que, aconteceu uma tempestade e Jesus não estava no barco. E eles começaram a se desesperar pensando que iriam morrer. Porém, quando eles olharam para o horizonte, viram um homem que vinha andando por cima das águas. E eu sei que você sabe quem eu estou falando, e é Jesus. Era exatamente Cristo, vindo, andando por cima das águas. Porque no fim, não importa se ele está fora ou dentro do barco. O ideal seria que ele sempre estivesse dentro. Mas de uma coisa você pode ter certeza: se você chamar por ele e ele estiver dentro do barco, ele acorda. Se você chamar por ele e ele estiver fora do barco, ele vai vir andando por cima das águas e vai socorrer você.